Porra, finalmente FC TTFAP, velho! Caralho, mano! Puta que pariu, velho! FC TTFAP, porra! Puta que pariu, mano! More stats, olha! Que bonito, mano! Puta que pariu, velho! Pro fan, for Phantom, spaghetti! Yes! Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit! Acabou, velho, acabou! Guitar Hero 3 pro Game FC! Acabou, velho! Acabou, acabou, acabou! Acabou! It's over! Yes! Yes! And I am without teacher because... Ah, foda-se, vou falar inglês do caralho, mano. Fiz FC na TTFAF, porra. Fiz FC na TTFAF, porra. Meu Deus, Jesus, meu Deus. Jesus, é caralho, mano. Caralho, velho. Olha que beleza de rua a minha. Nem sei porque eu tô mostrando minha rua. Foda-se, FC TTFAF. Yes, yeah! Ok. One more time, this guy. Through the Fire and Flames FC.